Fala galera, aqui é o Bucky e no vídeo de hoje eu vou estar falando a respeito da quinta temporada de Demon Slayer. Bucky, como assim quinta temporada? Me explica melhor. Galera, para vocês entenderem melhor, é só ficar até o final do vídeo que eu vou estar explicando detalhadamente. Mas antes de mais nada, eu peço para vocês aí galera, deixar seu like e se inscrever no canal do Bucky, nessa tropa aranha de você que ainda não é inscrito. É sério galera, não saia do vídeo sem se inscrever, deixar seu like e ativar também o sininho. E compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos. A meta de likes para esse vídeo é de 100 likes e de 1000 visualização. Conto com a ajuda de todos vocês e sei que vocês vão estar me ajudando aí a bater essa meta. Galera, falado tudo isso, bora começar. Bom galera, como todos nós sabemos, a terceira temporada de Kimetsu no Yaiba encerrou aí recentemente, finalizando magnificamente com duas derrotas aí de luas superiores. Uma delas sendo a lua superior de nível 5, Ryoko, e outra Hantengo. Daki e Gyutaro também eram uma lua superior e foram derrotados na segunda temporada no arco do Distrito do Entretenimento. E como sabemos, ao total temos 6 luas superiores. Então com a derrota aí da última lua superior, que foi Hantengo, a lua superior de nível 4, sobrou 3 luas superiores, como vimos aí na reunião das luas superiores. Essas duas são a terceira, a casa, a segunda doma e a primeira aí, Kokoshibo. O que acontece com tudo isso? Como eu disse para vocês, a quinta temporada. O que acontece, galera, é que basicamente ao encerrar essa terceira temporada, teremos a quarta temporada, que já foi divulgado um trailer, digamos aí, mais promocional do que um trailer do próprio anime. Esse trailer foi divulgado após o término da terceira temporada e ele contém, obviamente, o nome do próprio arco posterior, que seria o treinamento dos Hashiras. Mas como eu trouxe aqui para todos vocês o que aconteceria já no treinamento dos Hashiras, galera, seria basicamente entre 2 a 3 episódios para estar encerrando, porque a cada capítulo do mangá, a cada 2 capítulos do mangá é um episódio. Então basicamente aí em 2 a 3 episódios no máximo estaria encerrando o arco do treinamento dos Hashiras. E como recentemente tivemos aí divulgações entre aspas vazadas que aí as últimas temporadas seriam um filme, eu acredito galera que a quarta temporada em si ela vai ter aí o Castelo do Infinito e vai encerrar o último arco com um filme. É isso mesmo, porque é o arco, um dos arcos mais longos são os últimos arcos, que aí é o arco do Castelo Infinito e depois aí o arco da contagem regressiva para o nascer do sol. Eu acredito que esse, a contagem regressiva para o nascer do sol, é a parte dele toda, e o finalzinho do Castelo do Infinito, ele vai ser filme. Então digamos aí que 3 episódios serão aí do arco do treinamento dos Hashiras e depois mais 7 episódios será do Castelo do Infinito. E para finalizar o Castelo do Infinito, eles fazem um filme finalizando o Castelo do Infinito e depois começando aí o arco da contagem para o nascer do sol. Então isso conta como se fosse uma quinta temporada. Digamos aí que a quarta temporada ela teria meio que 2 split core, que seria o primeiro split core, o treinamento dos Hashiras, depois aí o segundo split core, que seria o arco do Castelo do Infinito, e finalizando depois com um filme magnificamente. Eu acredito, se eu fosse o dono, né, de todos os direitos de Demon Slayer, se eu pudesse, eu faria dessa forma, que seria mais lógico. Não fazer fazer o treinamento dos Hashiras e depois eles macetarem só em filme, tanto Castelo do Infinito, tanto em basicamente no último arco da contagem do Nascer do Sol. Porque aí, galera, sendo bem sincero, pela contagem de capítulo seria mais de 2 filmes, seria basicamente aí uns 3 a 4 filmes para estar encerrando Kimetsu no Yaiba. Ficaria muito, mas muito chato. Eu preferia dessa forma que eu expliquei para vocês, ser tudo de forma episódios, chegando aí no final do Castelo do Infinito, eles fazerem o filme e depois concluir aí com o arco da contagem do Nascer do Sol. Parece, galera, como estamos aí agora, praticamente no começo do mês de setembro, parece que até dezembro agora teremos mais informações sobre a continuação de Kimetsu no Yaiba. Não dizendo aí só do arco do treinamento dos Hashiras, mas também o arco do Castelo Infinito. Bom galera, então o vídeo de hoje foi esse. Espero que todos vocês aí tenham gostado. E como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau, tchau.